Sociedad Civil Forum Organización Non Gubernamental Timor-Leste Fontil lamenta ho maneira nebe Polisi Nasional Timor-Leste uja iha aredor Centro Formasaun Polisi Komoro Oin ho dihalo autostop maibe obrigamos sidadang sira halo teste restreu kasuap. Direktur Eksekutif Fontil Daniel Dos Santos Carmo konsidera maneira ne iha indikasaun ba violasaun direitus humanus no kontribuimos ba desobediencia husi sidadang sira ho dimanteng independensia populasaun defendean husi surtu COVID-19. Direktur Fontil hato lamentasaun ne li husi konferensia ba imprensa ba jemen iha nek narfatin kaikoli kuarta semana ne. Aktu ida nebe halo hanesan halo autostop depois hatama ema obrigatorio nemos aktu ida nebe ita komete kata violasaun ita nota kata iha ne violasaun direitus humanus. Atu evita de gente entendimento sirane, Fontil recomenda ba governo no centro integrado de gestão crise, ten que coordena ho Ministério de Administração Estatal, no estrutura liderança comunitária sira, pode establece restreu masal e asuco no aldeia sirahoto. Fontil mosu su governo ten que aplica recomendação tolu, nebe centro integrado de gestão crise propõe liu-liu con aba apoio subsídio agregado familiar nian. Coordena ho Ministério Estatal, ho dihalo colaboração ho estrutura liderança comunitária e asuco, pode estabelece centro suap e asuku, nune liderança comunitário, no oficial polícia suku bele mobilize sira na comunidade mai tuir suap test. Segundo, hadia sistema atendimento suap test e centro integrado de gestão crise, no garante atendimento nível alais para a população sira. Terceiro, alais processo instalação laboratório e a município, hotu pode facilita suap test em município Sira, tamba capacidade laboratório nacional labele corresponde holalais. 4. Pede fazer um papel importante a tu defender cidadão Sira no direito humano, tane, pede fazer tem agressivo lutan ou ativo lutan e a âmbito de implementação do estado de emergência, não implementação de regras cerca sanitária em município Sira hotu, não confinamento obrigatório em município Dili, pode resistir a actos de violação de direitos humanos. E, com isso, o governo precisa aplicar uma medida que o Centro Integrado de Gestão de Crise propõe para o governo, que a lei for subsídio para a população sira, também a recomendação signia, tem que ter, se aplica confinamento obrigatório, tem que for subsídio para a população sira. Obrigado. Sociedade Civil descobre que durante cerca sanitária e confinamento domiciliário geral, o governo la serio aplica regra sirane, ho justo, no hamosu discriminação, nune ikus mai, alo comunidade la obedece ba regra nebe iha. Fontil mosu su instituição providoria de direitos humanos no justiça, atu agressivo, ho di resista caso sira violação de direitos humanos nian, durante cerca sanitária no confinamento, ho di processo tuir dalam justiça. Carinho dos Santos, Dilma Sujeti, GMN.